somos uma empresa que há mais de 13 anos investimos em tecnologia e capacitação para levar o supply chain da sua empresa a um outro nível. Bem-vindos à Level Group. A Level nasceu de um sonho de resolver os problemas da cadeia de abastecimento. Nosso propósito maior é difundir os preceitos do Fair Trade e gerar resultados sustentáveis para vocês. Nosso time de soluções e tecnologia é altamente especializado na transformação digital dos processos de supply chain. Você prioriza o seu negócio e nós cuidamos da gestão dos seus serviços, garantindo a continuidade e a eficiência das suas operações. Nossos profissionais são especializados e continuamente capacitados para garantir a melhor compra e o compliance da sua organização. Então, se você pensa em supply chain, a Level sempre terá uma solução para atender. Somos o One Stop Shop. Todos sejam muito bem-vindos a mais uma transmissão ao vivo do Intox. Eu sou o Thiago Alves, CEO da Regus e do Spaces Brasil, e diretamente hoje aqui estou no Rio de Janeiro, do Spaces Ipanema, para fazer essa live aqui com o queridíssimo Nestor Sequeiros, aquele que é CEO da HSPW, para falar sobre saúde e tecnologia mudando o mundo corporativo. Nestor, seja muito bem-vindo ao Intox. Obrigado, Thiago, obrigado pela oportunidade. Infelizmente não estou no Rio, mas estou em São Paulo, nublado aqui, mas tudo bem. É, estava aí ontem, realmente, tempo no Rio está ajudando aqui, eu não sei se vocês vão poder ver muito bem, aqui temos até vista para o mar, depois eu mostro aqui para o pessoal, mas lembrando a todo mundo que está participando do Intox, que nossas transmissões são ao vivo em duas plataformas, no LinkedIn e no YouTube, você pode participar de ambas as transmissões, lembrando a todo mundo que está aí na audiência de comentar de onde está assistindo, a cidade, o bairro, o estado, está de casa, está no escritório, está de férias, está trabalhando, a gente quer conhecer um pouquinho mais a audiência, comenta aí, traz para a gente um pouquinho mais sobre vocês, mandem suas perguntas, né? Aproveitem aqui que temos uma autoridade no assunto para trazer a sua pergunta relacionada ao tema de hoje e também aproveitem a oportunidade para fazer bastante networking, afinal de contas, né? Tanto no LinkedIn quanto no YouTube, é uma oportunidade para o pessoal conectado nas nossas lives em fazer o networking, né? E lembrando a todo mundo que não segue ainda o Intox, para seguir o Intox nas principais plataformas, todo o nosso conteúdo é disponibilizado também com acessibilidade. Então, se você conhece alguém que precisa de legendas em português ou mesmo tradução para Libras, a língua brasileira de sinais, né? O Intox tem acessibilidade, só que lá no YouTube, tá, pessoal? O pessoal do LinkedIn, infelizmente, durante a criação do Ao Vivo aqui, ainda não é possível trazer essa acessibilidade, mas estou dando um recado aqui para a gente mandar o pessoal lá para o YouTube, quem precisa de acessibilidade, né? E sigam o Intox nas mídias sociais para ficar sempre ligado nesse conteúdo de negócios que a gente traz aqui, powered by
Regus, Spaces e Level, né? Então, um abraço a todos os clientes e colaboradores das três empresas aí no Brasil. Essa aqui é a nossa live aí, já próxima da live número 230 nessa pandemia, Nestor. Então, a gente tem trazido bastante tema, coisa muito interessante aqui para todo mundo. Deixa eu começar aqui apresentando para vocês, então, o Nestor, né? Então, Nestor Sequeiros, CEO da HSPW, Health and Safe Place to Work. Ele vai explicar um pouquinho mais para a gente. Ele tem forte histórico de liderança nas áreas de saúde, engenharia e energia sustentável, né? Ao longo de 3 décadas, além de ter sido sócio fundador da Única Pharmaceuticals, Nestor também alcançou posições como GM, General Manager da Mead Johnson Nutrition, General Manager da Mundi Pharma, presidente da Tyco Flow Control para a Ásia e membro da Conselho da Tower Energy. Altamente capacitado no desenvolvimento de startups, administração, estruturação de empresas, fusões e aquisições. Nestor, seja muito bem-vindo, então, ao Intalks. Vou pedir para você abrir um pouquinho aqui da pauta, né, falando, explicando para a nossa audiência o que é, então, né, a Health and Safe Place to Work. Aí a gente começa a partir daí. Obrigado, Thiago. O HSPW, Health and Safe Place to Work, na verdade, é uma plataforma única no mundo, uma plataforma que traz tecnologia, inteligência artificial e algoritmos para atender as necessidades da saúde integral dos funcionários. A gente tem numa plataforma só, temos a abrangência da saúde física, saúde mental, saúde psicológica, saúde financeira, saúde organizacional, fit cultural. A gente numa plataforma só consegue identificar necessidades, diagnósticos, e trazemos toda uma ferramenta de acolhimento, porque a pergunta do milhão é aqui, o que está acontecendo na cabeça do funcionário, na saúde do funcionário? Será que ele está motivado? Será que ele está engajado? Será que está bem fisicamente? Será que ele tem todas as ferramentas para desempenhar? E a gente investe tempo, dinheiro, consultores, pesquisas para saber isso 3 meses depois. Nossa ferramenta traz todos os dias diagnósticos e conteúdo de mudança de hábitos, onde a gente consegue providenciar conhecimento para autogestão. Hoje em dia, com a pandemia, a situação de saúde psicológica está de moda, não? Mas muitas vezes problemas de depressão, ansiedade, problemas de sono, têm origem em problemas financeiros, educação financeira ou falta de alinhamento no fit cultural. E eu tenho orgulho de dizer que nós somos a única no mundo que abrange todos os pilares de saúde em uma solução só. Então, vocês têm uma visão holística do funcionário e o funcionário consegue se autoajudar, consegue aproveitar esse conhecimento para resolver situações simples, que de outra maneira ele não saberia como resolver. Então, uma coisa bem interessante, porque em tempo real, todos os dias você vai ter ajuda, diagnósticos, soluções, conteúdo para resolver diferentes situações, né? Pode ser saúdes psicológicas, depressão, ansiedade. A gente tem mais de 400 diagnósticos em tempo real. E consegue combinar a tecnologia com a saúde. Além de estar democratizando conhecimento de grandes referências, por exemplo, em saúde psicológica, nosso chanceler é o Jairo Bauer, que é um nome bastante importante em saúde psicológica. Em saúde financeira, temos o professor Marco Silvestre, que tem um programa de TV e rádio. Temos uma equipe médica, neurocientistas. Bem interessante, porque realmente você consegue trazer uma ferramenta que ajuda o funcionário, ajuda a empresa a ter uma melhor informação sobre a situação dos funcionários da equipe e, de maneira proativa, a gente consegue resolver e endereitar situações. Que, de outra maneira, você fica sabendo porque uma pessoa foi no pronto-socorro, foi no hospital, pediu uma ausência, pede demissão porque está desmotivado. Então, isso é uma ferramenta muito poderosa. Muito interessante. Vou até pedir para a produção aqui jogar a minha tela, produção, né? Para o pessoal que quiser também conectar rapidinho aí com a HSPW, poder conhecer aqui o website da HSPW. Então, é hspw.com, tá? E aí vocês vão entrar aqui no Healthy and Safe Place to Work.
aqui no site, né, você conhece um pouquinho mais, tem um vídeo explicativo do Dr. Jairo, muito legal aqui, né, fala um pouquinho dos desafios e tudo mais. Você pode trazer um pouco desses pilares todos, né, que o Nestor já explicou para a gente um pouquinho aqui logo na abertura, né, fala um pouco da plataforma, né, essa questão de fit. Eu não vou dar muito spoiler aqui, mas é uma coisa que eu achei bem interessante, inclusive eu estava clicando aqui no Quem Somos, Nestor. Vários nomes que já passaram aqui pelo Intalks, né? Querido Marcelão, fiz duas lives com o Marcelo já, a Glenda também, então muito legal, dá para ver o time aí, bacana. É, a HSPW nasceu como uma startup e depois recebeu um investimento pesado, né, Nestor, assim, para crescimento. E a pandemia deve ter trazido uma oportunidade gigantesca para vocês ganharem mercado com as empresas se preocupando com a saúde mental dos colaboradores também. Essa recíproca é verdadeira? Vocês sentiram essa demanda subindo muito? Muito. É, na verdade, a HSPW começou na CAT, que é a Associação Catarinense de Tecnologia, que, diga-se de passo, hoje é o Silicon Valley do Brasil. Não? Tem startups de renome, unicórnios que nasceram de lá. E foi uma ideia de uns médicos, cientistas e programadores, juntar a tecnologia com instrumentos internacionais de diagnóstico em todas as áreas. Foi uma ideia bem bacana. E depois, com a evolução da ferramenta, a HSPW se formou com a Orion Participações. E o que cabe destacar é que a ferramenta é tão única, tão inovadora, que conseguiu atrair talentos como Marcelo Nóbrega, Jairo Bauer, e diga-se de passo, eu conheço os fundadores através de outras empresas, e eu me interessei porque realmente eu gosto de ter um propósito na vida, não? Onde a gente consiga fazer diferença, verdade, na vida dos seres humanos, e isso aqui realmente traz uma oportunidade única. E eu me empolguei tanto que falei, eu quero gerenciar esse negócio. E assim foi também a inclusão do Marcelo Nóbrega, o Daniel Lipnitz, da ex-presidente da CAT, o Jairo. A gente conseguiu a Glenda também, a Glenda Kozlowski. Com esse tipo de proposta única, a gente também conseguiu alavancar talentos que de outra maneira não tivéssemos conseguido. Muito bom. E deixa eu entender um pouquinho mais o funcionamento. Então, quando a gente pega os funcionários de uma empresa, uma grande empresa, que vira cliente de vocês, os funcionários passam a ter um app dessa plataforma, onde ele faz check-in e check-out todos os dias, coloca como é que está o seu estado de espírito, saúde mental. Provavelmente o seu algoritmo também trabalha com perguntas para que esse funcionário possa responder e você entenda com base em estatística para poder estar monitorando essa questão. Explica um pouquinho mais para a gente, que eu acho que é bem legal o tema, até porque nossa audiência é formada por profissionais de RH. Exatamente, Tiago. A nossa plataforma parte do princípio que a gente quer ser parte da vida do funcionário. Não quer ser uma incomodação. Então, a gente começa sabendo que tipo de atividade tem um funcionário, que tipo de jornada tem, e à medida que a jornada vai avançando, a gente vai primeiro trazendo questionários, que normalmente são de 3 a 5 minutos diários, mas a partir dos questionários a gente consegue mapear a situação do funcionário. Então, quando a gente mapeia a situação do funcionário, a gente consegue, através da inteligência artificial, trazer conteúdo, que seja de manhã, como é tomar um café da manhã saudável, durante o dia, dicas de ergonomia, ginástica laboral, meditação no final do dia, dicas de como se alimentar durante o almoço, como relaxar antes de dormir. Então, a gente, de uma maneira inteligente, vamos trazendo conteúdo que seja de valor para o funcionário. E realmente os depoimentos são fantásticos, porque a gente está conseguindo mudar a vida de muitas pessoas que estavam se saboteando, não sabendo lidar com estresse, ou como se alimentar melhor, como se alimentar para dormir melhor. Isso nos ajuda bastante a ser parte da vida do funcionário. Não é, a gente não traz um questionário como aquelas pesquisas de clima organizacional que o funcionário tem que responder. A gente está presente para trazer valor, informação, conteúdo e, ao mesmo tempo, informação para o gestor. Me chamou a atenção que você falou de saúde financeira, que é um tema um pouco tabu para as empresas, porque a empresa muitas vezes se preocupa em pagar o salário do colaborador,
mas não está monitorando a gestão, a saúde financeira desse colaborador. E a gente sabe que um colaborador endividado, um colaborador com contas para pagar, isso afeta a produtividade dele, né? Como que é para os clientes da HSPW, né, esse tipo de monitoramento, assim, ajuda eles também a entenderem um pouco mais o momento que vive cada um dos funcionários e endereçar isso, talvez, com cursos, né, de treinamento e em gestão financeira, né? Conta um pouquinho mais dessa vertente para a gente. É excelente ponto, Thiago, porque na nossa experiência, nas empresas que estamos implementando agora, que são grandes empresas, mais de 80% dos diagnósticos têm conexão com situações de falta de educação em saúde financeira, hábitos de consumo errados, e com poucas dicas, com detalhes bem simples, como administrar o cartão de crédito, como comprar em pagamentos, você consegue endireitar situações que de outra maneira acabam impactando a motivação do funcionário, a busca de outros empregos. Então, a gente consegue mapear aonde a gente precisa educar. E a educação tem sido bastante efetiva, porque a maioria das pessoas não sabem como lidar com uma dívida, com um pagamento, como administrar o salário, como planejar. São bem simples, mas realmente tem sido bastante revelador para nós ver que com um pouco de educação financeira básica, a gente consegue resolver muitos problemas que, de outra maneira, não iam ser resolvidos ou identificados. Interessantíssimo. Vou pedir até para a produção trazer de volta a minha tela. Enquanto isso, lembrando, todo mundo que está conectado aí no Intox, estamos ao vivo no LinkedIn e no YouTube, falando aqui, né, sobre HSPW, Health and Safe Place to Work, né, na figura do CEO, Nestor Sequeiros, aqui explicando um pouquinho mais de como as empresas podem agregar valor na vida dos funcionários através de soluções de health tech, né, tecnologia voltada à saúde. Participe, mande sua pergunta, seu comentário. Eu trouxe de volta a minha tela aqui para mostrar esses dashboards, né, que são como se fossem telas de gestão que as empresas podem ter para acompanhar a evolução dos principais KPIs. E aí vou usar a minha tela aqui para fazer uma pergunta para o Nestor. Quais são os principais KPIs que as empresas monitoram, assim, relacionados à saúde do colaborador, né? Tem alguns indicadores que são padrão ou cada empresa customiza o seu, Nestor? Não, nós temos questionários padrões, que são questionários já consagrados internacionalmente, producidos por universidades de renome, escolas, organizaciones médicas, y tenemos cuestionarios que son feitos a medida, tipo fiche cultural, enquetes inmediatos de COVID, enquetes de estado de ánimo, humor. A gente tem aproximadamente más de 400 diagnósticos de las cuatro pilares. Entonces, todos ellos son alimentados en un Power BI. Então, toda semana, todo dia, todo mês, todo ciclo, a gente tem mais de 1000 relatórios onde a gente consegue monitorar situação atual, progressão, identificar aonde, em que departamento, em que setor a gente tem problemas mais severos. Temos um grau de assertividade gigantesco. A gente conseguiu identificar em departamentos específicos onde tem problema de pressão, onde tem problema de saúde financeira, e a gente consegue recomendar ou providenciar o conteúdo que seja de interesse para esse departamento, para esse funcionário ou para essa empresa. Então, isso também nos torna uma ferramenta extremamente efetiva, porque imagina, cada vez que você tem problema de motivação ou de alinhamento fisicultural, você contrata uma empresa para fazer uma atividade na companhia toda. Que é dinheiro, é tempo, e você não está sendo efetivo. Com nossa ferramenta, você consegue botar atividades específicas onde o problema tem que ser resolvido. Muito interessante, pô, bem legal. Depois a gente vai querer conhecer um pouquinho mais da ferramenta aqui. Deixa eu te perguntar um pouquinho sobre o cenário, né? O mercado de health tech, né, tecnologia voltada à saúde, é um dos mercados que provavelmente mais cresce depois do de fintechs, né, tecnologia voltada a serviços financeiros. E o Brasil é um oásis para startups, né? Como está o mercado de health tech hoje em dia, né? Ele está começando, ele já está bem desenvolvido, né? Conta um pouquinho para a gente da experiência de vocês empreendendo nesse mercado.
Tá começando e tem muitas atividades, muitas companhias com muitas ofertas, tem muitos startups. A pandemia acelerou muito a oferta desse tipo de produtos. O interessante para nós é que, na maioria dos casos, essas empresas são complementares à nossa atividade. Então, a gente está construindo parcerias muito interessantes, onde a gente tem, outras empresas têm um conteúdo, uma oferta muito mais específica, porque nós temos uma abrangência 100%, não? A gente faz parte da vida toda do funcionário, desde o diagnóstico até a solução, desde o funcionário até a família do funcionário, que diga esse passo, nós também damos serviço para a família do funcionário. Desde o módulo de recrutamento para identificar novos talentos até o fit cultural. Então, todas as startups que estão saindo estão com ofertas mais específicas. E alguns deles com umas ofertas incríveis, produtos muito, muito avançados. Mas todos eles acabam, digamos, complementando o que nós fazemos. Então, a gente tem uma plataforma aberta onde estamos construindo parcerias bem interessantes com alguns produtos mais específicos. Bem interessante ver o que está acontecendo, como está evoluindo. Muito bom. É possível afirmar que cuidar da saúde mental dos colaboradores ajuda a reduzir custo nas empresas e tem uma equação diretamente ligada a cuidar do bem-estar das pessoas? É lógico que assistência médica, quanto menos pessoas doentes, a gente vai gastar menos, né? Mas e de maneira indireta, também tem um ganho? Eu não diria só de maneira indireta, de maneira direta. Na verdade, isso aqui vamos filosofar um pouquinho, porque hoje nosso mundo e a medicina, durante os últimos 70 anos, se focou em ter uma abordagem reativa, de consertar o que está quebrado, né? Um câncer, um ataque cardíaco, diabetes, hipertensão. A única maneira de reduzir essas doenças é de maneira preventiva, através de nutrição, educação, prevenção, mudança de hábitos. Quando você começa preventivamente a mudar esses hábitos, a dar informação, a dar dicas, os funcionários vão ter uma redução no impacto das doenças crônicas, agudas. E temos casos, fizemos um levantamento recentemente em uma empresa que já estamos há 6 meses. A sinistralidade do convênio dessa empresa caiu em 30%. Versus ano passado. E todas as questões correlacionadas com o uso de nossa ferramenta. O absenteísmo caiu 27%. Isso é significativo. Então você fala, é direto? É sim, direto. Porque realmente, na forma que você aborda o conhecimento, o conteúdo de mudança de hábitos, tem um impacto no dia a dia. Então, a gente tem uma proposta também comercial bastante agressiva, onde a gente consegue identificar reduções de custo. E a gente oferece uma parceria de verdade, onde a gente tiver a oportunidade de reduzir custo, a gente vai oferecer isso aí. Muito interessante, interessante, bom saber. Deixa eu trazer algumas perguntas da audiência aqui para a gente poder avançar aqui. Para quem hoje está mais preocupado em estar conversando com o HSPW? O RH das empresas? O nível executivo, né? Aonde está sentando a preocupação com a saúde dos funcionários, né? É no presidente? Onde que está? Na verdade, está em todas as áreas. Começa pelo presidente. Se não tiver uma liderança preocupada com o acolhimento, com o bem-estar do funcionário, dificilmente o resto das diretorias vão acompanhar. Mas, naturalmente, recursos humanos é uma área de preocupação, o bem-estar. Mas tudo começa com um líder. Quando você tem um líder preocupado com a saúde, com o bem-estar, acolhimento, um ambiente de trabalho positivo, eu digo por experiência própria, eu fui aqui no Brasil, fui um dos primeiros no Brasil a implementar meditação transcendental nas empresas. Foi pelo ano 2012, 2013, e parecia que estava louco, que botava a galera a dormir. Mas tem um impacto muito positivo na produtividade, motivação. Então, quando você tem um líder que se preocupa, realmente o resto acontece. O departamento médico também tem avaliado muito bem nossa ferramenta, porque imagina para um departamento médico saber com certeza, com assertividade, onde tem um problema de obesidade, um problema de sono, um problema de depressão, ansiedade.
E temos casos que chegamos a identificar casos de ideação suicida. Então, imagina o poder que você tem nas suas mãos quando você identifica pessoas que podem se suicidar na tua empresa e você mudar essa vida, salvar uma vida. Isso, para mim, não tem preço. Interessantíssimo. Bom saber, né, que as empresas estão preocupadas, então, com essa saúde. Inclusive, eu estou até trazendo aqui alguns pontos, né, que eu queria a sua visão rápida, né? As empresas que investiram nos últimos anos em criar ambientes de trabalho de forma a compensar o tempo que as pessoas passavam no escritório, trazendo áreas de descompressão, trazendo área de meditação, ginástica laboral, uma série de coisas, buscando benefício desses funcionários. Esses funcionários ficaram um ano e meio em casa. E agora, com a volta no modelo híbrido, vocês acreditam que as empresas voltam a também ter essa preocupação com a saúde ocupacional nos escritórios também? Que todo mundo em casa está passando um perrengue, a gente já sabe, né? Mas e nos escritórios de volta, né? Você acha que também tem essa preocupação? Se os clientes te buscam para ter esses dados? Ah, com certeza, com certeza. Isso não muda, não volta mais ao que era antes. A pandemia acelerou essa consciência para cuidar da saúde, seja dentro ou fora do trabalho, dentro ou fora de casa, dentro ou fora da família. E a tecnologia nos permite ter muito mais acesso, muita mais velocidade a ter acesso a esse conhecimento e a ferramenta. Então, acho que o futuro, para mim, é bem promissor, porque estamos mudando o dilema de ser menos reativo e ser mais proativos em cuidar a saúde através de mudança de hábitos. Para na hora que comecemos, essa bola não volta mais. Então, eu acho que isso vai ser constante e quem esteja na frente vai ter empresas muito mais produtivas, equipes mais produtivas, mais engajadas. E você sabe que é muito mais barato ter um funcionário motivado e que fique na empresa que trocar por um melhor, porque a gente perde um ano, custo para treinar. Então, acho que esse é o futuro. Muito bom, interessantíssimo. Agora, Nestor, o que vem para frente aí? Se você tivesse que olhar para 5 anos para frente, 10 anos para frente, tem muita tecnologia vindo para o mercado de health techs e de saúde. Esse uso de wearables, né, ajuda a monitorar também a saúde das pessoas, traz inteligência de dados. Big data é um negócio interessante para o mercado. Vamos olhar um pouquinho para as tecnologias do amanhã nesse mercado. É muito interessante que você fez esse comentário, porque a HSPW começou como uma ferramenta de diagnóstico, sim? E nos últimos 3 meses evoluiu de uma ferramenta de diagnóstico para uma ferramenta de soluções com mudança de hábitos. E as 3 semanas atrás estamos implementando um wearable que também é único no mundo. A gente tem uma pulseira que permite medir fadiga, estresse do ponto de vista de indicadores cardiológicos, com variabilidade cardíaca. Temos identificação de risco infeccioso. Conseguimos identificar funcionários com risco de COVID 2 dias antes de ter o diagnóstico. Temos essa ferramenta que está sendo incorporada agora. Tem estudos clínicos que correlacionam os dados biométricos, sim, do coração e variabilidade cardíaca, para determinar se esse funcionário está com fadiga. Imagina isso numa frota de caminhões, uma equipe que gerencia maquinaria pesada, com risco de morte, ou risco de acidente, ou risco de perder uma carga valiosa. O futuro é cada vez estar mais inserido no dia a dia do funcionário, mas não inserido de maneira quebrando a privacidade, sino trazendo conhecimento, informação que ajude a esse funcionário, essa pessoa, a ter uma qualidade de vida melhor. Então, nós já saímos do diagnóstico, estamos em mudança de hábitos com informações, conteúdo, vídeos, lives, e agora estamos incorporando as pulseiras que vão nos permitir monitorar em tempo real, a fadiga, estresse, ansiedade, risco infeccioso dos funcionários. Nós estamos pilotando já uns 50 pessoas aqui no Brasil e os resultados são fantásticos. Muito bom, interessantíssimo. Agora, Nestor, queria explorar contigo
perguntas aqui da audiência, né? Você, como um executivo internacional, tendo passado aí por grandes empresas da área farmacêutica, tecnologia e tudo mais, com certeza tem sua visão particular sobre como é empreender no Brasil, né? E das dificuldades, mas também as oportunidades. A gente queria ouvir um pouquinho, assim, um resuminho aí da tua história, quem é o Nestor Sequeiros no final de semana, e também se pudesse dar dicas para quem quer entrar nesse mercado agora de health tech, né? Que tipo de formação esse profissional tem que ter? Da onde vem esse profissional? É de tecnologia? É de saúde, né? Da onde estão vindo esses profissionais? Seria bem interessante também. É interessante. Eu sempre acostumo a falar que eu tenho já, sei lá, uns 23 anos que moro fora do meu país, Argentina. Como você falou, eu morei no México, morei nas Filipinas, Singapura, morei em Xangai, fui presidente da Ásia. E em 2008, estava como presidente do continente asiático, com o Taiko, e tinha três ofertas de emprego. Uma para trabalhar em Londres, outra em Paris e outra em São Paulo. E estou aqui. E eu estou aqui por escolha, porque eu acredito que aqui temos muitas oportunidades para fazer diferença de verdade. Apesar das dificuldades, do difícil que é empreender, a economia, a política, a gente tem muitas oportunidades de deixar uma marca. Eu costumo dizer que se eu morro hoje, pelo menos fiz alguma coisa com um propósito, né, de deixar esse aqui um mundo melhor. E aqui o Brasil é um mundo de oportunidades. É difícil, sim, mas quanto mais difícil, é melhor, porque aí não é para qualquer um. Então, quem tenha sucesso realmente vai se destacar. A gente aprende muito. E eu sempre costumo dizer que sou brasileiro por escolha. Não escolhi onde nasci, mas escolhi morar aqui. Então, aqui é um berço de criatividade, de inovação e saber lidar com dificuldades, que é constante. Eu, até agora, não me arrependo e acredito que sempre vai existir oportunidades. E se você tem um propósito nobre de fazer, digamos, isso aqui, um mundo melhor, de verdade, tenho experiências, tive sorte e privilégio de ter situações onde salvamos vidas, a gente mudou a situações da nutrição infantil no Brasil, com crianças, mudamos o acesso de medicinas para câncer, para dor, para câncer, e agora podemos mudar a forma de abordar problemas psicológicos, financeiros, nas organizações. Acho que, para mim, isso realmente vale a pena viver, lutar, apesar de todas as dificuldades. E a gente tem mais chances de destacar aqui. Muito bom. E com relação aos profissionais deste mercado, quem são? Eles vêm da área de saúde, vêm da área de tecnologia? É difícil encontrar? Se tivesse que dar dicas para quem está procurando emprego agora e que queira entrar nessa área, né? Existem cursos de formação? Conta um pouquinho mais para a gente. A maioria dos profissionais vem da área de tecnologia, porque tem muita programação, muita inteligência artificial. Obviamente, a parte médica é extremamente importante, porque a combinação de ambas, mas onde tem a maior movimentação é na área de tecnologia. Na área de tecnologia tem muitos talentos, também está muito em demanda, é uma situação difícil reter esses talentos. Esses talentos estão com ofertas muito interessantes o tempo todo. Então, aí onde se torna mais importante atrair esses talentos por trás de um propósito. Quando você atrai um talento por atrás de um salário, um benefício financeiro, dificilmente você retém esse talento. Então, nossa base de talentos está atrás de um propósito. Tivemos a sorte de ter uns talentos bem engajados, mas é difícil. Para aqueles que estão em tecnologia, manter oferta de trabalho daqui nos próximos 15, 20 anos. Mas a minha sugestão para aqueles que estejam em tecnologia é que persigam e fossem atrás de um propósito. Realmente isso vai fazer esse aqui um mundo melhor, não? Com certeza, com certeza. Muito bom, muito interessante saber, né, que tipo de profissional está compondo esse mercado, e com certeza o propósito e o legado, né? Acho que o legado que esse o investimento em health tech deixa, ele é muito positivo para a sociedade como um todo. Isso tem algo que a gente precisa agora, de todo mundo unido, né? Não só para sair dessa pandemia, mas também para garantir que daqui para frente
esse aprendizado de empresas mais humanas, de empresas mais preocupadas com colaboradores, preocupadas com a saúde dos colaboradores, seja ela mental, física, financeira, fiticultural, como você disse, esteja em dia, eu acho que o momento é esse agora, né? Então, parabéns aí por todo o trabalho de vocês. Eu vou pedir para a produção jogar mais uma vez minha tela, produção, para quem não pegou no começo aí, lembrando a todos que vocês podem voltar e assistir a live desde o comecinho, tanto no YouTube quanto no LinkedIn, depois que a gente terminar no mesmo link. Mas o site da HSPW, então hspw.com, você conhece todos os serviços da HSPW, né? Tudo que a gente falou um pouquinho da live. E aí eu vou dar uma dica que eu achei uma dica muito legal. Tem um e-book aqui, pessoal, então, de Entenda Como Cuidar da Saúde dos Seus Funcionários para Reduzir os Custos Operacionais da Sua Empresa. Eu baixei aqui o e-book enquanto o Nestor falava um pouquinho. É bem legal o e-book. Então, você preenche seus dados ali e pode baixar o e-book também. Para quem não segue ainda o Nestor, pode seguir o Nestor no LinkedIn. Está aqui, ó, Nestor Sequeiros, né? Encontrar o Nestor lá, ele compartilha bastante tema legal. E também no LinkedIn dá para você seguir. Já estou seguindo aqui, ó, HSPW, Health and Safe Place to Work, no LinkedIn também. E ficar plugado nas novidades da HSPW, né, na principal plataforma de negócios, aí, mídia social de negócios do Brasil. Nestor, antes de passar para você fazer uma consideração final para a nossa audiência, se me permite, deixa eu divulgar um fórum que nós vamos ter aqui nos próximos dias, que vai acontecer no Intox. A gente vai ter o Fórum de Turismo e Sua Retomada. Marca aí na sua agenda, pessoal. 29 de setembro, a partir das 3 horas, a gente vai estar num fórum aqui com nomes selecionados do mercado de turismo do Brasil e do mundo, né? Nessa live que tem o oferecimento da Agastur Viagens, né? E da Tour House. A gente vai estar aqui juntos falando bastante aí sobre a retomada do turismo, sem dar spoiler para todos, mas a gente vai estar já trazendo aí grandes nomes, influenciadores, viajantes, pessoas que gostam do tema, para estar falando nesse fórum. Marca na agenda de vocês aí. Nestor, queria te agradecer pela a presença aqui no Intox, pedi para você passar considerações finais, então, para a nossa audiência que nos acompanhou aí nesses 40 minutos. Talvez a consideração final é, de novo, reforçar a importância do cuidado com o alimento, da saúde. Nossa empresa, por ser lançamento, está com uma proposta comercial bem agressiva. Todas as empresas têm direito a testar a ferramenta sem custo algum. Essa é a boa notícia, a notícia não tão boa que quando tem essa ferramenta não querem deixar mais, porque realmente traz um valor muito importante na vida do ser humano, na família e na empresa. Então, aqueles que tenham acesso e queiram testar a ferramenta, fiquem à vontade de nos contatar. A gente está com uma equipe de implementação muito robusta. A gente está atendendo, nesse momento, mais de 70 mil vidas, né? Sendo implementadas com programas de comunicação, lives, conteúdo sendo disponibilizado, as pulseiras que está sendo pilotada agora. Então, a gente está com uma proposta única. Então, aproveite agora porque, por enquanto, está de graça para testar. E realmente estamos bem, bem felizes com o resultado e a evolução da ferramenta, não? Que, como você falou, à medida que a gente vai incorporando novas tecnologias, cada vez a gente está evoluindo para estar mais presente na vida da pessoa. Isso realmente vai ser um diferencial a longo prazo. Muito bom, muito bom. Então, agora eu vou trazer alguns comentários aqui da live, né? Então, Patrícia Moraes mandou aqui, ó, que quer testar essa pulseira. Fica a dica aí, Paty, né? O Nestor já deu todas as dicas aqui. Paty também trouxe a questão da meditação, que ajuda bastante na produtividade. Tem um comentário aqui da Josi Kojenievski. É uma sopa de letrinha esse sobrenome, hein, Josi? Quando o propósito está no coração do empreendedor, faz parte da mentalidade da empresa e se transforma em ações. Isso mesmo. Obrigado, Josi. Eu sempre acreditei o que propus. Então, acho que é importante, falei, é acreditar no que você faz. E também para aqueles programadores da tecnologia, tem que acreditar que você tem um propósito. O resto é consequência. Com certeza. Lizara manda aqui, ó, excelente tópico da live, obrigado pela participação. Lizara, Adriana mandando aqui, saúde é tudo, né? Se não compromete o restante. Renato Oliveira mandou aqui bastante, um texto grande sobre como os diagnósticos, né? Sem a mudança de hábito não geram transformações definitivas, isso mesmo, né? Márcia querendo conhecer melhor a ferramenta. E isso aí, pessoal. Então, você que participou da nossa live do Intox, lembrando a todos, fica gravado, tá gerado o conteúdo aqui ao vivo e daqui a uns dias a gente sobe também uma versão de 10 minutos com os highlights, né? As principais falas do Nestor
no dia de hoje. Nestor, muito obrigado pela presença. Até a nossa próxima live. Muito